Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Beyblade. Hoje estamos com mais um vídeo da série só batalha Beyblade com os Beys Flame Bixes e Ray Serpent. Então vamos à batalha. 3, 2, 1, let her run. Vai para Flame Beast. 3, 2, 1, let her rip. Flame Bixes por 2 a 0. Agora teremos a mesma batalha, só que na arena de ataque. Então vamos à batalha. 3, 2, 1, let it rip! Flame Bixes. 3, 2, 1, let it rip! Flame Bixes por 2 a 0. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de favoritar, compartilhar, mandar seus comentários, clicar em gostei. Mas se você não gostou, explique por quê pra gente melhorar cada vez mais. Então é isso. Tchau e até a próxima. We'll